quando o pessoal diz, não, não tem a presença real, né? O Cristo mandou fazer a Eucaristia apenas como uma recordação. Ele, não, você não sabe ler. Eu sei pouquinho de grego, só um pouquinho. Mas ali está claro que ele está dizendo o seguinte, fazei isto em memória de mim. Ele não disse fazer uma recordação de mim. Fazer isto o quê? O que eu acabo de fazer. É? Então, o que ele acaba de fazer é uma recordação dele. É também uma recordação, mas é só uma recordação. Não é possível. É? Senão ele diria fazer apenas uma recordação de mim. Ou será que ele não sabe o que está falando? Então, eu acho assim que, vamos dizer, se você vai se ater ao sentido estrito do que está na Bíblia, o Cristo afirmou a presença real dele. Sim. Porque ele diz fazer isto. O que é isto? O que ele acaba de fazer? Ele parte o pão e diz, isto é o meu corpo. Ele não disse, isto significa o meu corpo. Isto é um signo do meu corpo. Ele disse, isto é o meu corpo. Então ele mandou os caras fazer a mesma coisa de novo e dizer, isto é o corpo de Cristo. Você não pode dizer, isto é o meu corpo, porque não é você que está lá. Foi ele que disse, não foi você. Então, inúmeras discussões teológicas teriam sido evitadas, né? Se a pessoa entendesse, assim, se ativesse ao sentido literal do que ele disse. Eu vou contar um segredo para você. Eu sou inteiramente favorável à interpretação literal da Bíblia. Inteiramente, porque se a interpretação literal não vale, as outras também não valem. É? Se lá está escrito, olha, Moisés fez tal coisa assim, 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 o que que significa isso? Significa que Moisés fez tal coisa assim, assim, assim. Este fato, por sua vez, pode significar uma outra coisa no plano metafísico, no plano místico, já, né? Ou até no plano literal. Mas sim, mas se o fato não aconteceu, aquilo que não aconteceu não significa nada, porra. Está entendendo? Se fosse apenas um signo e mais nada, o próprio Deus diria, isto é apenas uma palavra. Mas, como diz São Tomás de Aquino, nós pensamos e falamos com palavras. Deus fala com palavras e coisas. Jesus interpretou a Bíblia assim. Claro, Jesus interpretava a Bíblia. Ele falou, está certo. Então, ele interpretou e nos ensinou a interpretar. Interpretar o quê? Confiando no que você está lendo, porra. Hã? Porque se você não confia, significa o seguinte, eu não confio no depoimento desses caras, eu sou mais honesto do que eles. Né? Então, é o que falava o Charles Maurras. Charles Maurras é um grande intelectual francês, mas para mim era completamente biruta. Né? Foi um dos teóricos do fascismo francês, que ele tem que definir como Zerve Sternhell, não é nem direita nem esquerda, é um outro treco. Né? E o Charles Maurras, ele apoiava a Igreja Católica, mas ele não era católico, ele era positivista, era discípulo do Augusto Comte. Então, ele dizia o seguinte, mas por que que eu vou, né, duvidar de gerações e gerações de sábios, cardeais, profetas e teólogos para me fiar nos evangelhos de quatro judeus obscuros, que ninguém sabe quem foi? É simples, porque toda essa gente está falando baseado nos quatro judeus obscuros, porra. E não ao contrário. Né? Você acha que Mateus foi perguntar para algum bispo o que ele devia escrever? Ou ele escreveu o que ele viu? Eles mesmo dizem, em parte eu vi, em parte me contaram. Eu tenho depoimentos, testemunho, tenho o meu próprio depoimento, tenho testemunho dos outros. Por que que eu vou duvidar dessa? Não é razoável a dúvida. Você está entendendo? Quer dizer, a credulidade, no caso, é mais sábia e mais razoável do que a dúvida. Porque você vai dizer, para que eles fizeram isso? Para eles ganharem um dinheiro, para se fazer de importante? Para que eles enganaram todo mundo? É? Ou então eles eram loucos? Eu digo, bom, então me dá algum sinal de loucura. Você não vê nenhum sinal de loucura. Né? Esse aqui nem é negócio do aquele filme do Clint Eastwood, que o sujeito, de repente o cara se joga num cacto. Daí os amigos lá estão lá tirando os espinhos deles. Ah, por que você fez isso? Ele disse, na hora me pareceu uma boa ideia. Você não vê nenhum deles fazendo isso. Todos agem de maneira razoável. Inclusive saem das situações mais difíceis. Né? Então, eu não vejo por que duvidar.
Eu prefiro duvidar do palpiteiro que está querendo encher meu saco. Por que eu vou duvidar do evangelista? Duvido de você. É ou não é mais razoável? Hã? Então, tem que ler a Bíblia acreditando. Né? Mas é o tal negócio. Tem aquele padre, como é que chama? Calderon. Escreveu o livro... Como é? A Luz debaixo do Alqueire, uma coisa assim. Candeia debaixo do Alqueire. A Candeia debaixo do Alqueire, exatamente. O livro é bom. Mas ele é o seguinte, ele diz, existe... Ali na Bíblia existe a verdade ontológica, que está falando da natureza de Deus, das coisas. Existe a verdade lógica, que é a verdade da doutrina. Falei, só esqueceu um treco. Existe a verdade histórica, que é o sentido literal que está falando. Sem o qual você não tem acesso a nenhum desses dois. Está entendendo? Então, como eu estava falando da verdade histórica, vi uns cretinos aí, que eu chamo os católicozinhos, não é isso? E acharam que eu estava falando da verdade metafísica. Eu falei, mas que fez a metafísica? Eu lá me meti nisso aí. Eu falei que você conhece diretamente a essência de Deus por experiência. Eu disse isso, mas nunca ia dizer uma estupidez dessa, meu Deus do céu. Hã? Você vê que Deus não falou para Moisés, ninguém me conheceu e continuou vivo. Ele não falou isso para Moisés. Hã? Então, qualquer sujeito que diz, não, eu conheci Deus por presença, é maluco. Ou está mentindo. Você conhece os sinais de Deus. Se eu estou falando assim, até um urso você só conhece por signos, como é que você vai conhecer Deus por presença? Está brincando comigo, porra? É? Você sabe que Deus está presente. Por quê? Porque está presente o signo. Aquilo que não está presente não envia signo nenhum. Não é certo? Então, se você procura e você investiga, você vai ver, por exemplo, eu acho assim, a história dos milagres é a coisa mais importante da religião. Muito mais importante você estudar todos os milagres do que você estudar toda a doutrina, porque a doutrina não acaba mais, não sei se vocês perceberam. É? Você vai lá, ah, pega o que tem aqui, tem a patrística grega, você falando nos escolásticos, né? Só no tempo da patrística. Tem a patrística grega, tem 2000 volumes, a patrística latina tem outros 2000. É? Tudo isso aí é doutrina, você vai estudar tudo isso, está brincando comigo? Mas os milagres, bom, também são em número enorme, mas não, nem todos estão registrados. Se você for estudar só aqueles que estão registrados, bom, você pode alcançar, não todos, mas um bom número deles, suficiente para você entender muita coisa de como se manifesta a presença divina, a ação divina no mundo físico. Olha, se você não entende nada da ação divina no mundo físico, você vai entender o que da imortalidade, o que do mundo espiritual. Eu escuto falar negócio de espiritual, já começo a ficar bravo, tá? Já saco do meu rolo de papel higiênico. Né? Porque tudo isso que eu estou falando não é espiritual, é material. O que é que Cristo fala para aqueles que vão perguntar para ele em nome de João, você é o Cristo mesmo? Ou devem esperar um outro? Eles vão lá e contam para João o que vocês viram e ouviram. Né? Viram com esses olhos, ouviram com esses ouvidos. Ele está falando de coisas materiais. Porque ele sabe que nós não temos percepção espiritual. Né? Ele sabe que nós somos umas bestas tocadas, nós somos os animais um pouquinho inteligentes, mas somos apenas animais, no fim das contas. Né? Então, se não tem uma expressão material, para nós não chega, a gente não aprende. Né? Por que você acha que Deus fez um mundo material para nós? Né? Se nós pudéssemos ter acesso a tudo espiritual, eu faria um mundo espiritual, nós estaríamos lá contentes da vida. Foi isso que ele fez? Não. Quer dizer, o número de pessoas que querem dar lição para Deus, que querem corrigir Deus, é muito grande. Se o sujeito faz predominar o espiritual sobre o material, você já começou errado. É? Porque Deus mandou o filho dele, Deus Pai mandou o filho dele para onde? Para o mundo espiritual? Não, mandou para o mundo material, pô. É? É o que Deus quer de nós. Quer que nós acreditemos na realidade material das coisas que ele fez. Estão entendendo? Então, isto aqui que eu estou dizendo para vocês é o conjunto de princípios e métodos que eu usei no estudo da imortalidade. Falei alguma besteira, algum desses princípios é ilógico, é absurdo? Não. Eu acho que são todos razoáveis. E se você não acha que é razoável, você, por favor, né, me conteste, você terá tanto sucesso quanto teve o Pundeu e outras pessoas desse tipo. Né?